Oh my gosh, eu precisava mesmo desses móveis. Olha só, tem novos móveis! Olá, gente! Aqui é a Dani Cunha, eu tô aqui no Clube Roblox outra vez! E tem novos móveis! Sim, olha só! Que gracinha! Peraí! Um Doctor More Baby? Up 6 at 11? A Dot More? Ok, essa é a atualização. Ok, temos novos móveis e a gente pode adotar seis bebês agora. Really? Será que eu quero seis bebês? Eu não estou muito animada para isso. Seis bebês? Ou não? Mas a gente pode. Ok, essa foi a atualização? Eu estou confusa. A gente tem novos móveis também? Na verdade, estou confusa. Ok, essa foi a atualização. Seis novos babies e teve novos móveis. Muitas coisas passaram aqui, então vamos lá ver. Ok, vamos entrar por aqui. Eu já tenho um, eu tô bem. Deixa eu ver. Adopt. Nossa, tá cheio aqui. Sim, você pode adotar seis. Deixa eu ver. Rapaz, deixa eu ver. Um menino. Vai chamar Thiago. Oh my gosh. Eu não tenho certeza se eu quero mais um. Ah, vai ter essa cor de pele. Ok, ele vai ser o quê? Vai ser uma criança estudosa, muito bonzinho, muito calmo e pequeno. Ok. Ok, eu posso adotar. Eu tenho um. Quantos eu tenho? Tenho um. Deixa eu ver. Ok, parece que você pode equipar mais. Ok, eu já tenho a Amanda, eu tenho a Sofia, eu tenho o Thiago. Eu posso adotar mais. O Thiago. Eu já tenho três, gente. Adopt. Ok, já temos seis. Quanto? Eu já tenho seis bebês. Não, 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 não. Peraí, peraí. Eu posso equipar três, quatro. Ok. Eu não tenho passe de equipar mais bebês. Sim, eu tenho. Alice. Deixa eu ver. Equipar, equipar. E equipar. Gente, eu tô curiosa se eu posso equipar. My gosh! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ok, eu vou ter que entrar no outro. Eu vou ter que entrar numa conta que eu não tenho passe de adotar mais bebês para saber quantos vocês podem pegar, porque eu não tô segura. Aqui eu tô andando com sete. Deixa eu sair daqui. Oh my gosh. Conta da Tatá, tô vendo que chegou novos móveis. Olha só a roupa dela. Parece que tá com um bigode. O que aconteceu, Thaís? Ok, gente. Perdoa aí a risa, mas é muito engraçada a roupa da Thaís. Ok, Thaís. Você anda poçando a língua pra todo mundo. O que que ela tem na língua? Um piercing? Ok, errei até a porta. Deixa eu ver. Ela não tem o passe pra adotar mais bebês. Ok, essa coisa de equipar seis bebês. É um passe. Tenho certeza. Quer ver o negócio? Olha a roupa da Thaís. Ok, adotar. Quantos bebês ela tem? Deixa eu pegar o menino. Vai chamar Josh. Vai ser assim. Vai ser. O bebê da Thaís vai ser só um bebê. Só bebê malvado. Ok, Thaís. Quantos ela tem? Deixa eu ver. Eu agarrei um. Quantos bebês ela tem? Uma, duas, três, quatro. Ok, cinco. Vai ser um menino. Vai chamar Hugo. Hugo. E vai ser muito atentado também. Vai ser baixinho. Irritado, atentado. Oh my gosh. Eu não sei o que ela vai fazer com isso. Ok. Quantas ela pode equipar? Ela tem dois. Equipar. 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 Não. Oh!
Você pode três? Ok. Ok. Quem não tem um passe pode uma, duas, três, quatro. Ok. Quem não tem um passe pode equipar quatro. E quem tem um passe pode equipar seis. Ok. Entendi. Você pode ver aqui, eu tenho quatro. E se você não se inscrever no meu canal, olha só. Olha só a cara pra você. Ok, então vamos lá ver a coisa da casa, da atualização. Então, aqui eu estou na minha casa. Eu deixei isso aqui. Eu tenho que tirar isso daqui. Aqui eu estou na casa que eu estou construindo. Vamos lá. Que é onde era a casa de asiática, ok? Então eu estou construindo aqui uma casa. Já construí a casa, se você não viu o vídeo de ontem. E aqui eu tenho que decorar, então eu tenho que começar a trabalhar aqui. Então vamos ver o que tem de novo aqui. Então você vai no modo construção, vai novo, e a gente tem... Oh my gosh! Ah, isso é muito fofo. Ok, vamos ver isso fora. Oh my gosh, isso é muito fofo. Eu tenho um espaço aqui ainda atrás. Vamos ver isso aqui. Gente, olha só, são itens da... Oh my gosh, são itens de quarto de criança. Oh my gosh, eu tô precisando. Porque eu vou fazer um quarto. Olha só, que isso? Velvet cushion. Oh, ah, é uma almofada. Oh, nossa, dá pra fazer coisas bem bonitas. Tapete! No way! Eu tava precisando de um tapete assim, você pode aumentar. My gosh. Não, adorei. Oh my gosh. Ah não, adorei esse tapete. Ok, deixa eu arrumar essas coisas aqui. Gente, olha só, tema unicórnio. Ah, esse pode aumentar? Oh my gosh. Sim, você pode aumentar. Só que esse é o máximo. Gente, esse tapete, eu tô apaixonada. Não. Ok, e aí, tranquila. Dani, tem mais. Que isso? É um brinquedo, Rainbow Bridge. Oh, esse é tão bonitinho. Ah, oh, olha só. Ok, é uma ponte de rainbow. Ok, pra gente colocar no quarto. Certo, muita coisa. Ok, tem esse daqui. Olha só. Ai, é um vaso de planta. Quão grande fica? Fica pequenininho e fica grande. Olha só que coisa mais fofa. Não, hein? Olha só que coisinha mais fofa. My gosh. Que coisinha mais fofa. Ok, eu tô besta, gente, com as coisas. Essa é uma cama. Yeah, uma cama de princesa. Gente, eu queria uma cama redonda. Eu acho que eles viram meu vídeo fazendo uma cama redonda. Não. O sofá, que você pode aumentar ele. Oh my gosh. Que é isso? Princesa Pet Bed. Ai, a cama do pet. Não, olha só. Que gracinha. Não. Que bonitas as coisas. Ok. Essa atualização foi linda. Olha só o sofá. Tem até um cogumelo aqui. Deixa eu colocar isso aqui. Oh my gosh. Que coisa mais fofa. Tem até um cogumelo. Olha os detalhes do sofá, gente. Nossa, essa foi a melhor atualização. Olha o berço. Gente, eu vou decorar o quarto do meu bebê. E olha o berço que a gente tem agora. Não. Uau! Oh my gosh. Ok, o que, que é isso aqui? É marble table. Ai, é uma mesa marble, de marble. Oh! Ok, vocês podem ver o detalhe, tá vendo? E mudar as cores e aumentá-la. Uau! Você pode fazer uma coisa muito legal com isso. Deixa eu ver, você pode aumentar assim pra frente? Não. Você pode fazer mais pequena, não mais grande, mas pode fazer mais larga. Olha só! Adorei! A mesa de marble. Ok. E uma cadeira. Para a mesa de marble. Que é uma cadeira dining table. Ok, tem uma
mesa diferente. Gente do céu, que lindo! Então, essas são todas as coisas. Ah, e tem uma televisão. Peraí, deixa eu colocar uma parede aqui pra gente ver a televisão. Essa é a televisão, é Unicórnio TV. Deixa eu colocar uma parede aqui. Oh my gosh, tem até olhinhos. Deixa eu ver aqui. Deixa eu clicar aqui pra poder colocar ela melhor. Gente, tem até olhinhos a televisão. Ok, eu necessito trocar a cor dessa parede, porque vai ser rosinha e vai ser de bolinha, eu acho. Assim. Assim. Oh my gosh, olha só. E funciona? Oh! Que fofo! Oh my gosh, que fofo! Ai, eu adorei essa televisão! E esse daqui, tem como clicar? Não, essa é a luz, apaga e acende. Esse é um unicórnio plush. Oh my gosh, olha essa planta! Olha só, a luz apaga e acende. Oh my gosh, eu não sei nem o que falar. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Tem gente que fala que eu falo, mas gosto demais. Sim, eu falo, porque eu tô impressionada. Olha aqui, é um unicórnio, a planta. Olha o tapete. Que legal, as pontas são douradas. Olha só isso daqui. Oh my gosh, a cama. Deixa eu deitar. Ai, que bonitinho. Oh my gosh. Esse é pra colocar o pet. Eu não tenho pet agora, vou pegar ele agorinha. Olha o sofá, gente. Que gracinha. A caminha do bebê. Ai, eu posso deitar aqui? Oh. E a nova cadeira. E mesa. Uau, olha essa mesa. De mármore, a cadeira. Super bonita. A cama do bebê, o sofá. Oh, olha só isso daqui, novo. Que coisa mais fofa. E a televisão. Gente, é muito fofo. Deixa eu pegar meu pet aqui, porque eu tenho que colocar um pet aqui. Deixa eu ver. Um pet. Eu vou colocar um unicórnio. Meu unicórnio. Eu vou colocar. Oi, unicórnio! Esse tema combina com você. Ok, deita aí. Oh my gosh, olha meu unicórnio. Olha só o unicórnio, que fofinho. Deitadinho aí na caminha dele. Oh, e agora eu preciso de um bebê. Sofia, deita aqui. Ah, o bebê. Olha só. Olha só a Sofia dormindo na caminha do bebê. Deixa eu subir aqui. Olha só! Que bonitinho! Ai, que fofo! A Sofia tá com o olho aberto, chorando. O que aconteceu, Sofia? Na hora pra você dormir? Olha só, meu unicórnio. Olha só. Ficou muito bonito, gente. Com certeza. Eu já estou preparada pra decorar o quarto, ok? Então, é isso aí, amigos. Deixa aí seu like, se inscreve no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Bye! Thank you.